outros momentos junto com o Roberto, trabalhando com eles em outros clubes, né? Queria que você dimensionasse aqui, tem como, em palavras, falar o quanto foi essa chegada de você na ABC e esse trabalho. Foi difícil? Acredito que sim, né? A gente chegou, né, com realmente uma situação muito complicada do ABC. A gente procurou dar sempre o melhor e procurar uma evolução da equipe, né, para poder a gente conseguir o objetivo, que ao final, infelizmente, a gente não conseguiu. Porém, né, a gente tem que terminar aí da melhor maneira possível essa competição. É uma competição onde o ABC não fez o papel, né, dentro de casa, sobretudo, e acabamos aí com essa situação um pouco complicada, né? Como é que vocês veem esse rebuliço lá com o 13 e esse restinho de esperança ainda? Como é que foi essa semana aí? Essa situação aí eu prefiro deixar para a direção falar, né? A nossa parte cabe aí dentro das quatro linhas, a gente conseguir a vitória nessa última partida, né, que serve de consolo, né, para a torcida do ABC, essa última vitória aí, que é importante para todos nós profissionalmente falando. E Leandro, e aí essa semana de trabalho, né, depois da última partida aqui, que foi no sábado, aí teve a representação na quarta-feira, trabalharam ontem, tem hoje esse último treinamento, mas como é que foi também esse contato com o grupo? O que é que vocês sentiram do grupo, né, com essa questão do rebaixamento? Realmente está todo mundo muito triste, né, pela situação que o ABC está vivendo. Porém, como somos profissionais, a gente tem que buscar motivação a cada dia, né? A gente não pode deixar, a gente como comissão técnica tem que estar sempre motivando os jogadores para que eles consigam o melhor resultado possível, né? E amanhã, essa partida contra o Globo, aí, a gente possa conseguir uma vitória que é importante para deixar uma imagem de um grupo que procurou evoluir dentro do nosso comando, né? Então, é isso que a gente tem passado para os jogadores. O futebol não acaba aqui, né? Eu acho que é uma situação ruim, porém a gente tem que buscar forças aí no interior de cada um para poder superar, né, e acreditar num futuro próximo aí, que outros trabalhos virão e que serão com um objetivo cumprido. Né? Será um ponto de honra esse jogo amanhã? Acho que todos os profissionais aqui do ABC pensam assim, né? Cabe a gente entrar concentrado, né? A gente respeita demais a equipe do Globo, é uma equipe que vem sendo calo no sapato do ABC durante vários jogos aí. Então a gente vai entrar com o máximo de compromisso possível, máximo de concentração, e que os jogadores possam dar a resposta dentro de campo, né? E que a gente consiga essa vitória. Leandro, você já trabalhou inclusive no próprio Globo, hoje está aqui na comissão técnica do ABC. Já jogaram essa temporada também contra eles? Os principais pontos do Globo vocês têm, na sua opinião, que a equipe de vocês tem que prestar atenção nessa partida? Acho que o Globo, principalmente jogando dentro da sua casa, é muito forte na transição, né? Transição ofensiva. Eu acho que falar individualmente de algum jogador do Globo seria injusto da minha parte. Mas eles têm um grupo já formado há bastante tempo, já conhece a forma de jogar do Igor, né? Então isso para eles é um ponto positivo, um entrosamento de muitos anos jogando junto, né? Jogadores criados ali na base do clube que vão vestir a camisa com honra. Então acho que o principal ponto do Globo é o seu entrosamento, né? A sua forma de jogar, que já vem há bastante tempo junto, né?